Oi galera do YouTube, hoje eu vou fazer um vídeo magnífico. Então tá tudo escuro aqui na minha casa, tudo escuro, meus pais estão dormindo aqui na casa, tá tudo escuro assim de luz aqui. Hoje eu vou fazer um vídeo assaltando a geladeira, isso mesmo, eu vou fazer aquele vídeo bem famoso onde eu assalto a geladeira. Então vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Ó, assalto. Eu comecei a assaltar aqui. Ó, já comecei a assaltar, ó. Você vendo aqui, ó. Spritezinho, né? Você achou que era água, é Sprite. Tô dormindo. Minha mãe caiu no sono. Minha avó também tá dormindo. Minha avó também tá dormindo. Durinha não, né? Pegar aqui um danoninho. Só. É, gente, porque eu não tenho muita coisa na minha geladeira. Não tem muita coisa na minha geladeira, então só peguei uma Sprite, um Danone de fruta. Espera que eu tenho que abrir. Tem que abrir esse daqui, ó. Tem que abrir. Lascou. Mano, que vacilo. Nossa, mano, que vacilo. Vou acordar minha avó pra abrir. Vou acordar minha avó pra abrir, tá? Então tchau, me esperem um pouquinho. Oi galera. Vó, tô gravando, meu. Ó, ela abriu aqui. Já apago, vó. Eu sei que na maioria das partes eu deixei vocês no vácuo. Mas é porque, né?
eu tive que resolver um negócio sem vocês. Bom, isso, galera, já saltei a geladeira aqui, tá? Então, falou e tchau!